tarde, boa noite, meus amores deste canal. Lembrando, todos os dias teremos live, meio-dia, 3 horas da tarde, 8 horas da noite, e alguns intervalos poderemos ter live. Você que quer ser aí um membro da nossa comunidade aqui no canal, se inscreva, sim. E você aí que quer também trabalhar com a gente na divulgação dos seus canais no YouTube, esteja esse horário com a gente, que eu vou explicar como é que é. A bagunça ali atrás ainda é de Rony Clay. Gente, muito triste, né? Esse caso aí do Munhoz, da dupla Mariano, que é acusado de agredir a esposa, né? Misericórdia. Olha só, e também aí ameaçou, né, o jornalista, que a gente sabe qual que é. Mas essa história tá tendo aí muita polêmica e veja só o que acabou de acontecer com ele, né? Porque homem que gosta de bater em mulher, afinal de contas, algumas pessoas se revoltam contra eles, não é verdade? E aí a coisa não fica brincadeira. Bom, nós temos aí relatos de vários artistas famosos, né, em casos de agressão. O que nós temos aí que realmente não sai da boca do povo é o Eduardo Costa, né? Que realmente já agrediu algumas pessoas, não só no palco, mas também agrediu a ex-esposa, algumas ex-namoradas, né? Pessoas violentas, entendeu? Que a gente acha que são pessoas assim. Pra mim, eu não tenho admiração por nenhum de cantor famoso, essas coisas, sabe? Eu gosto de alguns porque fazem o bem para algumas pessoas, como matar a fome. Mas triste essa situação desses famosos que acabam agredindo mulheres. É, meus amores, a coisa não está fácil. E hoje aqui tem muita coisa aí sobre o Munhoz e o Mariano. O que que aconteceu com ele, né? Pelo amor de Deus! Misericórdia! Meu pai do céu! Vamos falar agora também de Nissete Bruno, né? Nissete Bruno, conforme as redes sociais aí, o estado de Nissete Bruno piorou ainda mais, tá bom? Nissete Bruno aí que se encontra em coma, tá? Se encontra em coma e que ali alguns dos seus órgãos já pararam. Meus amores, somente um milagre na vida ali de Nissete Bruno, porque ali muita gente disse que ela realmente já faleceu e só não desligaram os aparelhos. É o que estão dizendo alguns sites, não é verdade? Infelizmente, aí, lamento muito pela filha, que tem pedido oração, né, pelos seus familiares tem pedido oração, mas aí ela que já havia fazendo hemodiálise por causa que os seus rins não estavam funcionando mais, tá? E por causa da idade dela, por estar com Covid. Então, a situação dela, segundo alguns sites aqui, piorou muito, né, que os órgãos, infelizmente, estão parando da nossa linda, maravilhosa Nissete Bruno, gente. Nissete Bruno, Deus tem o poder de levantar, tem o poder aí de ressuscitar. Mas como muitos outros, né, já falaram aí que é desligar os aparelhos, porque não tá tendo mais jeito pela medicina pra ela, né? Mas pra Deus nada é impossível, gente. Eu já vi pessoas aí que estavam no leito de morte quando eu era evangélica e elas orarem a pessoa levantar mesmo, tá? Tem um pastor aqui muito conhecido, pastor Gilmar Santos, que o que eu vi Deus usando aquele homem nas obras grandiosas do grande Jeová, não é brincadeira, tá? Pastor Gilmar Santos, que eu congreguei com ele alguns anos atrás. E eu vi o poder de Deus, né, sendo usado naquele homem quando ele orava. Muitas curas e milagres aconteceram. Então, Deus tem o poder de levantar, sim, Nissete Bruno e outras que estão aí com Covid. Vigie, ao sair você já sabe, né? Leve a máscara, use a máscara, tá bom? Ao voltar, lave bem as suas mãos e ali passe álcool gel, tá bom, meus amores? Façam isso para que você não venha também pegar Covid. Vamos falar aí, né, do Munhoz, da dupla com Mariano. É acusado de agredir a esposa, revolta e ameaça jornalista, né? Ameaçado de morte, o cantor Munhoz se revoltou contra Léo Dias após ter caso de agressão ao esposo e fez ameaças ao jornalista Munhoz. Ao jornalista. O Munhoz que fez, né, ameaça ao Léo Dias. Da dupla com Mariano, que recentemente foi ameaçado de morte por fãs do cantor. Olha só. Os fãs passaram a ameaçar o cantor de morte, por quê? Porque aí foi exposto que ele estava agredindo a sua esposa, não é verdade? Anunciou o fim do seu casamento com Raíssa Carvalho neste sábado, no dia 12, né? Mas se revoltou contra o jornalista.
né? O Munhoz, da dupla com Mariana, é acusado de agredir a esposa. Se revolta a ameaça do jornalista. Mas olha só, no Instagram da esposa tem várias fotos dela toda machucada, gente. Munhoz, da dupla com Mariano, que recentemente foi ameaçado de morte por fãs, cantou anunciou o fim do seu casamento com Raíssa Carvalho neste sábado, dia 12, mas se revoltou contra o Léo Dias, né? Por agressão ser exposta, fez duras ameaças. Léo Dias publicou a informação de que o término do casamento, que era marcado por ciúmes, aconteceu após o sertanejo apertar o braço da esposa por brincadeira e deixá-la com hematomas. Após a atitude, a nutricionista se revoltou e saiu de casa. Munhoz usou seu Instagram para se desculpar com a ex. Alega que a culpa é dela, né? A culpa sempre é da mulher, sei. Mas sem profundo assunto. Vai ser muito difícil aceitar tudo isso. Por culpa minha em errar contigo. De forma sem prestar atenção nas minhas condutas. Eu vou me perdoar nunca por não ter a mulher da minha vida ao meu lado. Até o fim da minha vida. Sei! Ai, ai! Munhoz e Mariana é acusado de agredir a esposa e fãs se revoltam, gente. E eu vi algumas fotos, né, da esposa aí do Munhoz, que colocaram ali no Instagram, e muita gente me mandou pelo direct, ela toda machucada, ela toda com o rosto transfigurado. Porque não é de agora que ela vem levando essas apertadas no braço, né, meu amor? Eu só sei de uma coisa, a mulher que perdoa uma vez, infelizmente ela tá exposta aí a ser agredida outras vezes, não é? E eu acho que nenhuma mulher merece esse tipo de coisa, viver sufocada com um homem que é ciumento. E a gente sabe que esses caras acabam bebendo muito e sabe de lá o que, que eles são capazes. Quantas mulheres que já viveram com homens assim agressivos e outros que não eram agressivos e de repente nem abrem mais os olhos, né? Infelizmente, os casos são muitos de violência aí contra a mulher. Lamentavelmente, né? Mais um caso, parece que a quarentena deixou aí muito cantor, né, sem a máscara, porque a máscara de muitos cantores aí acabaram foi caindo, né, de jogadores de bola, de pessoas famosas. Misericórdia, eu fico assim, pasma, porque nós da classe assim, mais humilde, não fazemos tanto barracos igual esse povo o tempo inteiro em rede social, com as suas brigas e escândalos. Gente, o que que você acha desse Munhoz, de tudo que aconteceu? Eu não sou muito lá com o Léo Dias, mas enfim, o Léo Dias, ele pega fontes ali e joga às vezes na internet, algumas coisas é verdade, né? Outras é mentiras, igual ele fez com meu filho Wesley, por isso ele teve que pagar uma indenização boa para o Wesley, né? Porque aí o negócio não é brincadeira quando fica aí querendo sujar o nome dos outros. E o Munhoz está assim, nervoso, nervosíssimo com o Léo Dias e ameaçou o Léo Dias. Vocês sabem de quê, né? Não preciso nem dizer. E os fãs do Munhoz ficaram revoltados, gente. Revoltados. O povo se revoltou, entendeu? Com ele por causa desse caso aí. Enfim, deixa o like, deixa o like, deixa o dipe. Você conhece outro famoso que já agrediu a esposa em rede social? Você conhece algum famoso que gosta de agredir os fãs? Que gosta de ficar falando em cima de palcos e se achando que é o próprio Deus? Bom, eu conheço vários, porque se a gente for olhar nos sites e também nos canais de youtuber, isso aí é o que não falta, né? Mas parece que o Covid esse ano, né, e também a quarentena fez muitos casais famosos se separarem, muita gente aí brigando, e nós que andamos de máscaras estamos saudáveis, né? E outros que andaram, infelizmente, pegaram o Covid. Mas esses aí acabaram sendo desmascarados. Deixa o like, deixa o like, deixa o like. Gente, 3 horas da tarde eu volto com a nossa live Rapidex, tá bom? E também se inscreva lá no canal Boca Grande. Bora, né, se movimentar nos canais de YouTube. E também Cleo Fortex, meus amores. Vamos chegar aí aos 200 mil inscritos antes deste ano acabar. É hoje! Ótima semana pra vocês! O que a gente não pode aceitar é uma apertada no braço, né? Depois de uma apertada, vem outras coisas. E tem muitas mulheres, infelizmente, que aceitam esse tipo de coisa. E depois, infelizmente, acabam aí perdendo a sua vida. Mais tarde eu volto, meus amores. 3 horas da tarde, 8 horas da noite, as nossas lives ao vivo. Beijo pra vocês. Ha ha ha!
Tem mulher que é braba, né? Eu sou brabíssima, vocês já sabem disso.